pensamento do dia. Qual animal que te lembra o passado? O rinoceronte ontem. E segue o vídeo. Tony do céu, outro dia, prosseando com um compadre meu na estrada, ele disse: eu gosto de ver as coisas sempre certinhas. É? Tava lá chupando uns picolé outro dia na cidade e um piazinho comeu o picolé dele e jogou o papel no chão. Fui lá, peguei ele pelo braço, fiz a juntar o papel, levei lá no lixeiro e mostrei onde é que você capricho, joga. Capricho, né? Mas e comigo aconteceu quase igual também. É, o que fez? Eu cheguei em casa outro dia, meio antes da hora. Não é que cheguei, escutei um barulho no quarto, fui lá dentro, olhei um homem pelado dentro do guarda-roupa. Ah, e o que que se fez, homem? Peguei ele pelo braço, levei até no banheiro e disse: lugar de cagar é aqui, não no guarda-roupa. Mas sabe, Zé? O quê? Falando em estrada, me encontrei com dois manos na rua aí. Que é mano? Mano, aquele que veste aquelas caixonas, aquelas camisonas compridas lá. Ah, os boné chato. É. Aí, um diz: mano, pô, nem sei o que é isso, uh-huh, né? Aí um diz pra ele: ei, mano, me empresta a senha aí. Ô, oh, demorou, então me passa a senha aí. Demorou, pedi, já gastei tudo. Você conhece a Valdilene? Sim. Secretária do Arnaldo. Aquela bonitona lá? É, mas daí não deu muito certo. É? Que eles começaram de curumaça os dois e ela emprenhou. E daí ele ficou com medo que a mulher descobrisse da gravidez e falou: te dou uma casa lá em São Paulo e você vai morar pra lá. Daí quando nascer, só me mande uma carta dizendo: o pão saiu do forno. Que daí eu sei, te mando a pensão sobre e o dinheiro, tudo, claro, pra mulher não descobrir. Achei que passou 9 meses e ele recebeu uma carta. Quando abriu, teve um infarto, caiu seco no chão. Veio lá, todo mundo olharam aquele papel, não entenderam. Diz: mas por que será que ele morreu? A mulher disse: não sei. Ele recebeu uma carta escrita: os pão saíram do forno, 3 com salsicha e 2 sem. 5! Tony, que tem que tá meio desacorçado? Ah, tô meio aborrecida. Por quê? Tava olhando os como é que se diz, os livros de foto antiga nossa lá. Os árvores? Os árvores, céu. E cheguei à conclusão que eu sou o mais feio da família. Você não é feio, Tony. Você só nasceu no planeta errado. Na matua, viu? Passou no bucho de uma vaca. Tá um pouquinho uma sarocada só, mas não quer dizer. Passou no bucho de uma vaca. Ou a vaca pegou pra lamber o sabão lá no varal. Mastigou no arame. Ai, ai, ai. Deixa eu tirar os olhos da água. A água dos olhos. Nada? Me encontrei com dois manos ali na rua ali. O que é mano? Mano é daqueles que usa aquelas caixonas da bunda pra baixo, as camisas compridas, boné virado assim, né? Uh-huh. E esqueci. Esse vídeo teve o apoio de Segna! O seu GPS agrícola!